É, pessoal, é isso mesmo que vocês viram no título aí. Eu tô dando uma desanimada, viu, pessoal? Não vou mentir pra vocês, não. Tá difícil. Tá difícil porque eu já posto vídeo há muito tempo, vocês sabem disso. E se vocês forem pegar os meus últimos vídeos, eu já fiz de tudo, pessoal. Já mudei capa de vídeo, sabe? Mudei o estilo do vídeo. E não tá entregando, pessoal. Não tá entregando. Então eu acredito que o YouTube ele tá limitando, tá? O impulsionamento aí dos meus vídeos. Então assim, esse vídeo, pessoal, vai ser um divisor de águas. Vai ser um divisor de águas. Possa ser que é o último vídeo que eu vou fazer para me poder entender o que que tá acontecendo. Então assim, talvez eu pare com o canal, pessoal, porque sei que muita gente fala assim: ah, Juan, não para, porque eu gosto muito dos seus vídeos. Eu também gosto muito de postar, pessoal, mas como eu disse para vocês aqui em outros vídeos, eu não tenho muito tempo para postar. E quem é criador de conteúdo que me acompanha aqui, eu sei que tem umas contas que me acompanham aqui, que também cria conteúdo, vai saber me dizer exatamente o que eu tô pensando. Gente, é muito difícil. É muito difícil você conciliar o seu tempo. O YouTube, ele paga, não paga tão bem, tá? Então, assim, para vocês terem ideia, vou abrir o jogo aqui para vocês. Eu recebo aqui do YouTube a cada praticamente 3 meses, porque você precisa de completar 100 dólares para você estar tá recebendo, sabe? Então eu preciso trabalhar, pessoal. Eu preciso trabalhar. Eu trabalho em dois empregos, tá? Eu trabalho no meu emprego de carteira assinada e trabalho complemento à renda no iFood, tá? Né? Então eu saio de casa 7h30 e chego em casa 11h da noite, todos os dias. Inclusive no domingo eu preciso de trabalhar também à noite. Eu faço, né, para trabalhar à noite no iFood também. Então, pessoal, não é fácil, tá? Não é fácil. É pouco tempo que você tem para gravar conteúdo e os vídeos não estão sendo entregues, tá? Teve uma fase aí, uns meses atrás, que eu tava gostando, os vídeos estavam sendo entregues e depois de novo cortou meu engajamento. Então, assim, esse vídeo vai ser o divisor de águas. Então, pessoal, eu realmente estou decidido a acabar com o canal, né? Travar e deixar ele aí, não sei, pessoal. Mas vamos ver se esse vídeo, se o YouTube vai entregar esse vídeo aí. Então assim, eu conto com a ajuda de vocês, tá? Para vocês comentarem aqui, deixar a curtida, se puder me apoiar também, pessoal, porque senão eu não sei, pessoal, não sei. Eu tenho outras redes sociais, eu tenho mais 3 redes sociais aí. É difícil, pessoal, é difícil. É claro, gente, que tudo que eu posto aqui é porque eu gosto disso aqui, entendeu? Eu gosto de postar os meus vídeos, eu gosto de, sabe, ter esse contato com a natureza. Eu aproveito, gravo e posto para vocês. Mas, gente, tem que editar o vídeo, sabe? Dá trabalho, entendeu? Tem que editar o vídeo. Tem que ficar pensando sempre em conteúdos diferentes, né, para não ficar uma coisa chata também. E acaba que você faz, dá esse trabalho todo, posta, e o YouTube não entrega os vídeos, pessoal. Não entrega, não entrega. E aquilo vai te chateando, vai te chateando. Eu sei que não é quantidade, sabe? Eu sei que tem uma galera que me segue aí há muitos anos, né? Inclusive, ontem eu recebi uma mensagem tão legal de uma seguidora aí, que falou que me segue, acho que se não me engano, desde 2014, uma coisa assim. E é tão gratificante. Então, gente, não deixa de comentar, comenta, já que você me segue há tanto tempo. A gente que é criador de conteúdo, galera, a gente é motivado por vocês. Vocês são o principal motivo da gente continuar postando. Por quê? É com vocês que a gente interage, é com você. A gente curte os comentários, a gente comenta, a gente tá lendo. Você acha que a gente não tá lendo os comentários? Não, a gente lê os comentários. Eu, por exemplo, você pode ver meus vídeos aí, eu tô sempre respondendo os comentários,
tô sempre curtindo, entendeu? Então, assim, eu faço questão. Então, vocês que motivam a gente, vocês que é o combustível pra gente continuar postando e criando conteúdo. Então, assim, esse vídeo vai ser realmente o divisor de águas, pessoal. É através desse vídeo que eu vou ou continuar postando ou eu vou parar, tá? Então, assim, se vocês realmente gostam de mim, gostam do conteúdo aqui, comente, deixe seu comentário, curte o vídeo, compartilha com seus amigos. Se você ainda não é inscrito, se só meu vídeo aparece para você, aproveite e já se inscreve, ativa todas as notificações, para toda vez que eu postar um vídeo, você ser notificado, tá, pessoal? Como eu disse para vocês, é uma coisa que eu gosto muito, pessoal. Uma coisa que eu gosto muito. Então, assim, em outras redes sociais que eu posto vídeo, os vídeos viralizam, as pessoas comentam, sabe? Tem muito, mas muito engajamento. Só que aqui no YouTube não tá dando, pessoal. Não tá dando, entendeu? Eu posto os vídeos, como eu disse pra vocês, não tô lamentando, gente. Lamentando assim, ah, tô sendo chorão. Não é. É porque quem me acompanha aí, quem é criador de conteúdo também, sabe o que eu tô falando, gente. Não é fácil, tá? Todos os dias você vem cá, ter ideias, pesquisar assuntos e criar conteúdo para vocês, e o vídeo não está sendo entregue, tá? Então é isso, esse vídeo vai ser o divisor de águas, tá? Então, assim, se vocês realmente gostam de mim, gostam do meu trabalho, comente, tá? Deixa mensagens positivas, porque quanto mais vocês comentarem também, mais, gente, mais vai gerando engajamento, né? Vai entregando vídeo, curte, tá? Compartilha. E dependendo do que for, pessoal, do que acontecer, eu vou continuar postando. Se não, eu vou parar de postar, tá? Conto com a ajuda de vocês. Ajuda esse amigão aí, tá? Eu tô abrindo meu coração aqui pra vocês. Não é fácil, tá? Eu tô sendo sincero. Não é fácil. Então, se vocês gostam de mim, de verdade, deixa um comentário aqui, porque esse vídeo, como eu disse, vai ser o divisor de águas, tá bom? Que Deus abençoe sua vida poderosamente, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E desculpa o desabafo aí, pessoal, mas eu precisava fazer isso, tá?